Boa noite, meus queridos amigos do canal do YouTube. Falei pro seu Edson aqui, gosto de gravar vídeo. Falei, pô, tem que falar o nome do Divino, né? Que se não falar o nome pra dele. Pra quê? Falar o meu se nome? Falar, se não falar o nome o dele, Divino não. É a grande pessoa. É, não, não se sente bem. Né? Tava fazendo uma live esses dias. Ô, Rob, fiquei tão triste com você. Você não falou do meu nome na live. Aí tive que gravar um vídeo. Como é que você vai esquecer do Divino? Não, aí tive que gravar um vídeo e falar do Divino. Esse aqui, essa propaganda, não estamos ganhando nada para isso. Não. Se estivesse patrocinando... Certo. A questão é o seguinte, gurizada. Eu vou falar para vocês o que, que é um tratador morando dentro de uma cocheira. O tratador que mora na cocheira, ele tem três profissões. Ele tinha que ganhar três salários. A primeira profissão, ele é o tratador dos galos. A segunda profissão, ele é um caseiro. E a terceira profissão, ele é um segurança. Exatamente. Se sumir um animal, o patrão vai vir e vai perguntar onde é que o senhor estava que não viu o animal que sumiu. E ele é um caseiro, porque tem que tratar do cachorro, ele tem que dar água para os bichos. Ele tem três funções, seu Edson. O senhor é patrão de galo, já teve tratador, o senhor sabe como é que é. Não é uma realidade mesmo? Com certeza, porque se o cara quer ter um tratador, tem que dar condição para ele, né? Tem que dar condição, na sua devida... Dar uma casa para ele morar, confortável, né? Que seja digno para o cara que trabalha, tem né? Tem que distinguir esse trabalho, porque a grande maioria contrata o cara para ser tratador do galo, o cara já tá carpindo o quintal. Ah, o não, o cara tá juntando lenha. Sim. O cara não pode sair para lugar nenhum, porque ele não pode abandonar os bichos. É ou não é? Uma profissão três em um. É complicado. Então, se o cara quer ter um tratador, é tratador, não segurança, que nem você falou, não é caseiro, chacreiro, né? É que a maioria das pessoas confunde, né? Confunde. Tratador é tratador, daí o cara vai arrumar os bichos, né? O senhor vê bem, né? Muitos falam do galo, né? Tem essas entidades, né? Entidade, como é que fala o nome? ONG. Não, moço. Qual? Cribe, Anacom, como é que é o nome disso? Não, é associação. Associações para falar do galo. Mas eu não vi uma associação falando do tratador. É. E o tratador é a peça mais importante do jogo. Sim. Tem gente que não sabe nem pegar um galo na mão, né? E não valoriza o tratador. Que o tratador é o cara que vai arrumar o bicho para apresentar lá no evento, né? Ele é o cara, ele é o coração da cocheira. Devia ser uma classe que também, assim como existe uma luta constante pelo galo, devia ter uma luta constante também pelos benefícios do tratador, né, cara? Ele é um trabalhador, né? O cara tá aí porque gosta e pra arrumar bem os bichos pra agradar o patrão dele. Quando vai pra apresentação, pra levar os bichos pra fazer porque bonito, porque dentro né? da apresentação, se não tiver bem, a culpa de quem? E sempre vai estourar no tratador, né? E quando ganha é a cria. É a cria. Daí ele nem fala no tratador. Mas tem patrão bom também, cara. Eu sempre falo desse patrão que eu tive aqui, falecido Marabá. Que homem fenômeno. Eu morava, seu Ouro, eu morava no Afonso Pena, eu ia tratar no Uberaba. Dá quantos quilômetros isso, Divino? Sete. Só sete? Não, eu morava lá no Afonso Pena, meu irmão. Só da Avenida das Torres, da ponta do Portal de São José, até Uberaba, dá quantos quilômetros isso? Ah, deve dar uns 12, né? Eu andava 12 quilômetros para ir e 12 quilômetros para voltar, de pé. Saía de casa às 5 horas da manhã para chegar às 6. Meu Deus. O homem tava no portão me esperando para tomar café. Que legal, né? O primeiro dia de trabalho, ele chamou a esposa dele, Dona Divina, excelente de uma senhora, gente boa. De hoje em diante, como é que é o nome dela? Não falei aqui agora? Divina. Não, o nome da esposa do Marabá. Porra, agora me fugiu da cabeça. O Robert agora está trabalhando com a gente aqui, ele é como se fosse um filho para nós aqui. Então tudo da que eu família, comer, né? Tudo que eu comer, o Robert tem que comer também. E não tinha essa... Porque eu fui trabalhar com um cara na Bahia, que ele fazia um prato feito e fazia eu comer lá fora. Viu, Robert? Entendeu? Eu tratei galo também, já fui tratador. Eu Sim. tratei em Chapecó, isso foi em 86. Eu tratei para um doutor chamado Jaime Ortiz, parece que era. Uhum. E eu morri o tempo todo que eu fiquei lá, eu morri com ele na casa, junto com a família dele. Né? E ela era valorizado que nem fosse da família. Né? E daí, sempre, né? Sempre junto com ele, sempre conversando, sempre escutando, né? Parceiro, né? Tem que ser parceiro, senão não funciona. O tratador tem que ser amigo do patrão e o patrão tem que ser amigo do funcionário, porque
É um casal, né? É um casamento. É um casamento. Então, eu me sentia tão bem trabalhando para aquele homem, cara. No entanto, que quando eu falei para ele que não ia mais tratar de galo, ele parou. Ele parou, não quis mais, aí começou a mexer com passarinho, aí veio a falecer. Mas eu sempre vou falar desse homem nos meus vídeos. Não, Marabá. Não esquece nunca, né? Marabá. Uma pessoa que fica marcada, o cara era um, né, pai para mim, moço. Então. Depois que ele descobriu que eu andava, que eu não falava pra ele que minha casa era longe, eu falava que minha casa era perto. Uhum. Aí um dia cheguei todo suado, você veio da onde, rapaz? Eu vou te levar na tua casa. Ele não acreditou a distância que eu andava todo dia. Uhum. Não tinha frio, não tinha chuva, não tinha sol, não tinha nada, meu irmão. Tava horário, hoje tava a gente ali, vê, né, historinha, o cara faltar serviço. É. Então, depois que ele descobriu que eu andava todo esse trecho, ele comprou uma moto pra mim. Meu, me deu de presente. Aí, pra mim trabalhar com ele, então... Coisa mais linda, né? Esses caras têm que ser muito valorizados, esses bons patrões. É, isso aí não pode esquecer nunca de uma pessoa assim, né? Não, não, ele faleceu e eu vou carregar ele pro resto da vida, sempre vou ressaltar. Né? Então tá aqui, gurizada, um vídeo que eu tive vontade de gravar. Eu gosto de fazer quando tô empolgado. Tá certo. De falar dos assuntos. Eu não gosto de falar de um assunto frio. É a realidade, né? É, falar de um assunto frio, o cara não tem empolgação, não transmite. Eu vejo muito o cara forçando a fala. Ele forçando ser uma pessoa que não é. Então, eu gosto de falar quando eu tenho vontade, quando eu tô motivado, que nem agora que eu tô falando. É, tu lembrou do assunto e pensou, não, vamos... Dos tratadores, acabei lembrando no Marabá. Vamos conversar sobre esse assunto, né? Que coisa mais linda, né? Isso aí é assim mesmo, né? Grande abraço pra todo mundo aí, gurizada.